Bom, o paciente está com bloqueio de 30 graus e a gente está começando com ele. Já fizemos a massagem no quadríceps. A gente está começando a mobilizar essa angulação passivamente. Então a gente observa algum grau de mobilidade. E agora ele vai ajudar também. Isso, vai. Ele ajuda. Mas o movimento, isso. Então a gente vai sair do movimento passivo com ativo assistido, mas coordenando a angulação, não pode. Isso, tem que dobrar e esticar tudo. E o fisioterapeuta auxilia o movimento e ele vai começando a fortalecer a musculatura do quadríceps. Tem que dobrar o máximo sem compensar com a coxa. Aí são exercícios. Começamos com passivo e ativo assistido, né? E é uma vez por semana a gente está acompanhando ele com uma série de orientações e com o objetivo da gente, ao longo de 6 meses, porque ele teve uma série de complicações, chegar a 90 graus e avaliar o que que vai ser feito em relação aos procedimentos cirúrgicos que estão sendo aguardados, mas depende de ganho de amplitude articular.